Cidinho, só na capelinha. Cidade de Deus é onde invadir. Nós com os alemão vamos te divertir. Bobina de Deus, vou te dizer como é que é. Lá não tem mole. E pra retalha na de Deus até. Não tem mole pro exército. Eu dou maior conceito, carinho e dou valor. Um bandido tem bala que semente embobou. Para pa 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 para pa pa pa. Quero ouvir você de cada, vai! Para pa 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 pa. Vem um de R15 e outro de 12 na mão. Vem mais um de pistola e outro com 2 oitão. Mais um duro na frente, escolta do camburão. Amigos, eu não esqueço, nem deixo pra depois. Lá vem dois irmãozinhos, solta o tiro pro alto, só pra fazer teste. E na ida até que pintou o seu DJ. Ele só bandido ruim, e ninguém trabalha. De AK-47 na outra mão, mano. A vizinhança dessa massa. Foi na entrada da favela. Hoje já chegou ponto 50. E se tu toma um será que você grita? Seja de ponto 50 ou então de ponto 30. Esse F é maneiro. Eu digo pra vocês, quem é aquele cara de M16? Mas se for alemão, eu não deixo pra amanhã. Acabo com safado, dou um tiro de passar. O que é esses alemão? Tudo safado. Vem de garrucha velha, dá dois tiros e sai voando. Se não pode, revolve. Nós quebra na porrada. E finalizo o rap detonando. Boa! Pá, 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 pá,